Israel e Hamas. Em Israel, o maior sindicato do país instruiu os trabalhadores a retomarem as atividades após um tribunal ordenar o fim da greve geral. A população pressiona o governo de Benjamin Netanyahu a fechar um acordo que permita a libertação de reféns depois que seis corpos foram recuperados de Gaza no fim de semana. Américo Martins, Benjamin Netanyahu acusou Hamas de mentir, enfim, de dizer que tinham aqueles corpos, que esses reféns não estavam vivos e também a possibilidade do cessar fogo não permanecer. Pois é, Uribe, temos várias coisas acontecendo simultaneamente em Israel neste momento. Vamos organizar aqui os pedaços para nossa audiência entender exatamente o nível de pressão e o nível uh, de descontentamento da população lá em Israel. Primeiro ponto: tivemos hoje uma greve geral que durou algumas horas. A justiça determinou que ela fosse suspensa às duas e meia da tarde no horário de Israel, portanto três horas e meia antes dos sindicatos. Terem proposto o fim da guerra, e da guerra não, perdão, o fim da greve, e com isso uma boa parte da economia israelense hoje fechou. O aeroporto Ben Gurion, principal de Israel, teve muitos voos cancelados, vários ministérios, escolas, comércio, inclusive algumas fábricas, também fecharam. Por que essa greve geral? Para colocar pressão sobre o primeiro-ministro Netanyahu, para que ele feche um acordo de cessar fogo com o Hamas, que permita também a libertação dos reféns. Apesar da greve ter sido suspensa, a população continuou fazendo protestos em vários pontos do país. Ontem, domingo, nós já tivemos os maiores protestos em Israel desde o final da guerra. Centenas de milhares de pessoas foram às ruas, especialmente em Tel Aviv, protestar contra o governo novamente. E esses protestos continuaram hoje, inclusive com algumas estradas e ruas também sendo fechadas. E por que que esses protestos explodiram agora com tanta força ontem e hoje? Justamente por conta Desses seis reféns cujos corpos foram recuperados pelas Forças de Defesa de Israel no sábado. Segundo os militares israelenses, os militantes do Hamas executaram a sangue frio esses reféns pouco antes deles serem libertados pelos militares israelenses. Isso causou uma comoção no país, mas também uma crítica muito grande ao Netanyahu, porque as famílias dos reféns e vários outros grupos exigem que o governo faça mais para fechar um acordo com o Hamas. Garantindo a libertação desses reféns. Tem cerca de 100 reféns ainda nas mãos do Hamas na faixa de Gaza. Já se sabe que uma parte desses 100, infelizmente, estão mortos. Mas a população civil, os familiares dos reféns, estão exigindo que o Netanyahu se mexa e faça um acordo com o Hamas que permita a libertação desses reféns, porque eles temem que todos os reféns acabem sendo mortos. E dizem que o Netanyahu está sendo muito intransigente. É verdade que o Hamas mas também está sendo intransigente, mas com essa pressão é possível que o Netanyahu também mude de opinião e eventualmente consiga dar vazão a esse acordo. Só para complementar, até o, o, o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, disse hoje que acha que o Netanyahu não está fazendo o suficiente para garantir a libertação dos reféns e fazer esse acordo de cessar fogo Então ele está sendo muito pressionado internamente pela população israel e agora também pelo seu principal aliado os estados unidos